Repelente natural, ó. Ó. Contra os mosquitos. Ó. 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 Formiga de mangue. Conheci formiga de mangue, tem muitos lugares que conhecem um nome diferente. Aí, ó. Tá na roça, o mosquito tá mordendo. E tem um cheiro gostoso. Tá? Muito bom. Aqui, ó. Bagaça elas. Ó. Passa no corpo, ó. Ó. Fica a dica, tá? Não se esqueça não, inscreva no canal, é de graça.